Pai, meu Motumbá, a todos os irmãos, a todos os amigos, e quero dar boas-vindas aos novos inscritos, como também mandar um forte abraço para todo o pessoal lá da página Macumbeiros de Axé e a página Maria Padilha, as quais compartilharam o vídeo desse canal e teve uma repercussão maravilhosa que eu jamais poderia imaginar. Mandar um grande beijo e dizer que eu fico muito feliz em saber que ainda existem muitas pessoas que se preocupam e que praticam um candomblé sério e comprometido. Foram várias centenas de mensagens. De coração, o meu muito obrigado e desejo muito axé, ori aláfia e onanwô. Um beijão. Esse vídeo de hoje eu vou falar rapidinho. Me primeiro pedir desculpas ao meu amigo e seguidor do canal, o Anderson Tavares, que num vídeo ele me fez uma pergunta e eu me comprometi com ele que faria, que daria a resposta em um vídeo. Então, Anderson, agora que eu encontrei um tempo, eu vou te responder essa pergunta aí que você me fez. Na Umbanda tem um desenvolvimento para que as pessoas incorporem as entidades, né? Se no candomblé não teria esse desenvolvimento. Bom, Anderson, como eu já falei em outros vídeos, candomblé é candomblé, Umbanda é Umbanda. São dois rituais, são duas religiões, apesar de matriz africana, apesar de cultuar orixás, são completamente distintas e muito distantes. A Umbanda realmente requer esse período de desenvolvimento. Eu, por exemplo, fiquei um ano e pouco em desenvolvimento no meu tempo de Umbanda. No candomblé não é assim. O candomblé é uma religião iniciática. Tem o seu ritual de iniciação, que a partir daquele ritual, o neófito passará a ser Iaô, ou seja, o Abian passará a ser Iaô, que ele terá a representatividade e a consagração do seu Eredá, do seu Orixá, aquele que é responsável pelo seu Ori. E por isso há a necessidade da convivência na roça e as obrigações de 1, 3, 7, nas quais vão passando informações, vão adquirindo axé, vão tomando sabedoria e conhecimento. Então o desenvolvimento no candomblé é de participação, de comprometimento. Deu para entender, Anderson? E por isso eu aconselho as pessoas que queiram se iniciar no candomblé que tenham também o seu período de Abian, que é essencial o Abian, porque ali ele vai ver se se identifica com uma nova vida que ele vai ter, uma nova religião, com novas posturas e comportamento, conhecer a casa, conhecer o Babalorixá, conhecer seus irmãos, conhecer o básico dos rituais para ver se se adequa. Isso é muito importante para uma boa iniciação, para que o Iaô se torne um Iaô de verdade, não isso aí que a gente anda vendo por aí. Como também do Iaô, ao se tornar Ebome, que é uma outra coisa muito importante dentro de uma casa de axé, é Ebome. E hoje está raro você encontrar um Ebome dentro de uma casa de axé, porque hoje todo mundo quer se tornar Babalorixá, ignorando a Sassanha, ignorando o Odu, ignorando a determinação do seu orixá, simplesmente pela pura vaidade, que acha que ser Babalorixá é sentar numa cadeira e esticar as mãos para abençoar as pessoas. Não. Babalorixá é muito mais do que isso. Babalorixá, ou Ialorixá, é uma orientadora, um sacerdote, uma sacerdotisa. Aquele, aquela que vai orientar, que vai doutrinar, que vai educar. E para isso, como toda e qualquer família, precisamos dos irmãos mais velhos para auxiliar. Mas hoje, ninguém quer ser irmão mais velho, todo mundo quer ser pai. Então você que está se iniciando, você que já tomou seu 1, seu 3, o seu 7, veja de fato a sua importância dentro da casa do seu axé. Veja o quão você é necessário para o desenvolvimento do axé da sua casa. Você é bom, é muito necessário para o seu Babalorixá. Então não adianta ser apenas mais um Babalorixá para mais uma fábrica de malucos. Não, fique junto ao seu Babalorixá, se esse não é a determinação de você ser. Então seja um excelente Ebome, seja um excelente auxiliar ao seu pai, seja um excelente homem de axé. E assim você vai estar fortalecendo o seu axé, agradecendo o seu Eri e agradando muito o seu Orixá. E de fato, o candomblé precisa de cada um de vocês. Abian,
Iaô, obrigacionado de três Ebomes, Ekedes, Ogãs, de uma harmonia e sintonia para elevarmos e dignificar o nosso candomblé. E uma outra coisa mais séria ainda. Você, que só está esperando receber seu do Ijé para abrir a sua casa para dar sua consulta com a sua pomba gira ou seu Exu. Por favor, não faça isso. Aprenda a jogar búzios. Você, depois do seu do Ijé, você terá ou não autorização de Ifá, de Ossém, para que você possa manipular o oráculo, mas geralmente todo Ebome tem essa permissão. Então, engrandeça os seus conhecimentos. Não vulgarize o seu ori. Não estrague o seu axé por vaidade ou para ganhar uns trocados. Seja digno do seu axé. Seja digno do seu orixá. E caminhe, junto sim, com a sua palma gira, seu Exu, se você o tiver. Mas não faça deles o seu instrumento. Não faça deles o seu instrumento de encantação e iludir as pessoas para ganhar um trocado. Valorize o seu axé. Valorize o seu ori. E lembrando, para você aí que queira conhecer um pouquinho do candomblé, o meu livro Ubuntu, que eu vou deixar o link na descrição do vídeo para que você possa clicar e adquirir esse livro. E que eu gostaria de lembrar a todos os inscritos do canal que segunda-feira, todas as segundas, às 20 horas, nós temos aquele bate-papo na nossa live. Então aguardo a todos às 20 horas na segunda-feira. E mais uma vez, meu Modubá e meu Motumbá. Um grande beijo e até a próxima.